O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando com mais uma edição do programa da Tamires para vocês neste dia. Um pouquinho rouca, a tosse me pegou também, né? E sabe aquelas tosse meio difícil de passar? Mas só que eu penso o seguinte, como ela vem, ela vai, porque eu não tomo nada. É só na água mesmo. E eu vou enganando ela sempre. Por isso que eu já tenho um copinho de água e fechinho de mim, né? Gente, o assunto hoje é com a doutora Ellen Cunha, pediatra. E o assunto promete meningite. O assunto é sério. E até eu estava comentando com ela que a gente acompanha o jornal, né, nos grandes canais, e notícia de crianças que estão aí falecendo por motivo da meningite. Ela estará falando com vocês, porque hoje o papo é sério e reto. Então, prestem atenção. O programa da Tamires é isso no dia de hoje. Eu vou para o comercial e eu volto já já com a doutora falando sobre este assunto, que é muito sério. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino a felicidade é poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios, com destino à felicidade. Já de volta do nosso comercial, vamos conversar com a doutora Ellen Cunha, pediatra. Ela já é do programa, né? De vez em quando ela vem. Sempre que tem um assunto assim sério, um assunto pertinente, ela entra em contato comigo, assim, Tamires, eu preciso de um espaço porque eu preciso falar. E eu sempre, sempre, na medida do possível, nós estamos cedendo esse espaço para a doutora, para ela vir falar das crianças, porque ela é uma apaixonada pelas crianças, né? Então, ela respira criança. Então, é com ela o dia de hoje, tudo bem? Oi, Tamires, tudo bom? Como você está? Tudo ótimo. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Muito obrigada por ter me dado esse espaço para a gente conversar sobre esse assunto. Você sempre terá. Muito obrigada, muito obrigada. E assim, é um prazer para mim estar vindo aqui para a gente conversar sobre educação e saúde, né? Nós tivemos nos últimos tempos essa explosão, esse medo dessa doença, mas afinal, o que é a meningite, né? E eu achei importante trazer isso para o pessoal, para quem está em casa, para que a gente tenha essa informação, porque muitas vezes, tem que vacinar, mas afinal, vacinar o quê? O que que é, né? E essa informação, pessoal, não chega para todas as famílias, não chega ainda. E é verdade. Agora, isso vai nos assustando, porque você assiste o jornal, acontece isso em tal estado, outro tal estado, e os números aumentando, né? Exatamente. E o que aconteceu em São Paulo? Foi um surto de meningite? Então, foi relatado nos últimos tempos, né, um surto da meningite do tipo C, né, e causou muito alarme aqui uma informação que saiu de que uma pessoa havia viajado recentemente e tinha contraído a doença. Então, assim, o que que acontece que eu observo? De tempos em tempos, a população, ela fica preocupada quando aparecem esses casos de meningite. Mas, na verdade, essa preocupação, ela é mais intensa quando os casos acontecem. E ela deveria tá presente o tempo todo, certo? Porque a vacina, ela serve para prevenção. Mas o que eu percebo é que as pessoas, elas não conhecem ainda a gravidade da doença, o que é a doença, né? E essa informação, ela acaba deixando de vir e de trazer a importância da prevenção, que é a vacina que nós temos pelo SUS, né? Então, assim, o que que é a meningite, né? Que todo mundo comenta, ai, morreu de meningite. Não, e aqui é um bicho papão também, né? Exatamente, todo mundo Todos só sabe pais. Que tem medo da meningite, mas desconhece. Então, como a doença começa? Onde eu pego essa doença? Então, assim, a meningite tem esse nome porque ela é uma inflamação da meninge.
meninge. O que são as meninges? São as camadas que protegem o nosso cérebro. Então, dentro da nossa cabeça, o nosso cérebro é envolto por camadas e essas camadas são chamadas de meninge. Quando eu tenho um agente que agride essas meninges, eu tenho a doença meningite. Essa doença pode acometer o cérebro e aí eu vou ter uma meningoencefalite e ela pode vir por várias causas. Então, eu tenho meningites de causas virais, que são as meningites mais comuns, mas que não costumam não deixar tantas sequelas. Lembrando aqui, pessoal, tudo que atinge o sistema nervoso central pode deixar sequelas. Então, nós temos as meningites virais, que geralmente não cursam com tantas sequelas, e nós temos as meningites bacterianas, que é onde a vacina vai atuar. Esse surto em São Paulo, ele veio da meningite do tipo C, que é um tipo de meningite bacteriana. Então, a meningite, ela você vai pegar geralmente por contato com a pessoa doente, por gotículas, e essa meningite, ela vai manifestar vários sintomas. E aí, quais são os principais? Aqui é importante que a gente fale nas idades. Então, para os bebês menores, eu não tenho sintomas muito específicos que me façam pensar em meningite de cara. Os recém-nascidos? Os recém-nascidos, por exemplo. Então, são sintomas gerais. Um recém-nascido que está muito hipoativo, que mama e vomita o tempo todo, que tem a moleira, sabe a moleira? Aqui, pessoal, é importantíssimo que vocês não fiquem com medo, porque são sintomas que vêm associados. Essa moleira, ela pode ficar muito abaulada, então ela incha no bebê que pode ter meningite. Então ela não é funda. Ela não é funda, ela é mais elevada. Exatamente, bem mais. Febre, irritabilidade, recusa para mamar, uma dificuldade de fazer xixi porque não está sendo bem hidratado, porque está recusando o líquido, e no caso leite, né? E manchas pelo corpo. Então manchas avermelhadas, tipo cor de vinho, que aparecem pelo corpo todo. No bebê menor, os sintomas são mais inespecíficos. Já na criança maior, os sintomas são um pouco mais claros, como vômitos em jato, dor de cabeça intensa, a criança tem febre, febre recorrente e febre remitente, então aquela febre que não vai embora, sabe? Mesmo medicando, a febre não vai, ela a febre é começa a voltar de pouco em pouco tempo, então mediquei, deu 40 minutos, tá com febre de novo, deu uma hora, tá com febre de novo. Manchas pelo corpo também podem aparecer na criança mais velha e sinais de rigidez de nuca. O que significa isso? São aqueles sinais que a criança, como tem a meninge muito inflamada, começa a apresentar uma nuca mais rígida, que eu consigo ver no exame físico, tá? Então, é muito importante diferenciar. Cefaleia é mais comum na criança maior, mas geralmente nunca sintomas associados, tá? Nunca sintomas desassociados. Normalmente, eles vêm em conjunto. É porque agora, é ficar atento, porque se você medica para a febre, e a febre pode passar de momento e voltar, porque alguma coisa de errado tem. Exatamente. E não é simples. Exatamente. Aí é que tá, Tamires. Olha, isso aqui levaria outra discussão, mas assim, pessoal, é muito importante que vocês tenham um pediatra. Tenham um pediatra que conheçam a criança de vocês, sabe? No meu dia a dia eu acompanho famílias e eu consigo ver a evolução. Então, doutora, começou com febre agora. Eu consigo orientar, eu consigo estar de perto, olhando a evolução. Isso faz toda a diferença. Febre em criança pode ser nada, como pode ser tudo. Tem uma gama de coisas que a gente pode pensar. E a meningite está dentro de uma delas. Gente, assustador isso, hein? É assustador. Bom, agora, vamos imaginar que haja uma pandemia aí, alguma coisa assim. E daí, doutora? E daí? Vai ter vacina? Tem vacina? O que procurar? Tem vacina, vai ter vacina, e aí é que deve haver alguma campanha, então. Existe campanha. Então, assim, nós temos algumas vacinas preconizadas pelo SUS, tá? A partir dos 3 meses, então, aos 3 meses, aos 5 meses e com 1 ano, todas as crianças pelo SUS recebem a vacina da meningite do tipo C,
para todas as crianças. Temos algumas outras vacinas que também estão dentro do calendário do SUS, que também protegem contra alguns tipos de meningite, como a penta, que a gente recebe aos 2, aos 4 e aos 6, e a pneumo, que no SUS é a pneumo 10, que também recebe aos 2, aos 4 e aos 6 meses. Essas vacinas estão aí, pessoal, para todo mundo, para prevenir. E aí que eu acho importante a gente conversar. Por que que o susto vem só quando o surto acontece? Então o susto, ele deve vir muito antes do surto acontecer, para a gente conseguir prevenção, que é o que a gente vê quando o surto acontece, a gente tem dificuldade de prevenção. Por quê? Um exemplo, para prevenir, eu preciso que a criança esteja com o calendário todo completo. Eu preciso de um certo período entre uma vacina e outra para que ela funcione da forma adequada. Eu não vou conseguir fazer isso de um dia para o outro. E aí que está a importância. Não esperem o surto acontecer para vacinar as crianças. A gente está vendo, principalmente após a pandemia, que as carteirinhas de vacina estão todas atrasadas. Todas atrasadas. E assim, isso é muito frustrante, né? Porque hoje em dia, na verdade, há muito tempo, e hoje principalmente, o calendário de vacinas do Brasil é o melhor do mundo, o mais completo do mundo. E ele funciona muito bem. O Programa Nacional de Imunização do Brasil funciona muito bem. Tem vacina para todas as crianças. E fora as que a gente tem no SUS, aí nós ainda temos a no privado, né? Que vai proteger contra os tipos A, C, W e Y e contra os tipos B. Essas nós não temos no SUS, nós só temos no serviço privado e que no momento do surto também esgota, porque a procura fica muito alta. Mas isso também é muito triste, porque a gente vai procurar quando o surto tá aí. E a vacina, ela deveria servir para prevenção. Exatamente. É transmissível? Transmissível. Então, assim, a viral é transmissível, a bacteriana é transmissível. Quando chega no hospital, quando chega no consultório que nós temos a suspeita da meningite, nós precisamos fechar o diagnóstico e fazer o isolamento. Então, a criança que tem a meningite bacteriana, a viral, ela permanece isolada por alguns dias após o início do tratamento e nós finalizamos o diagnóstico mesmo coletando o líquido de dentro das costinhas, então, da criança, né, que é a punção de líquor, para mandar para o laboratório, para a cultura, para ver o que cresce. Mas sim, é transmissível, fica em isolamento e pode deixar sequelas, tá? Então, quanto mais grave uma meningite, mais pode cursar com sequelas. Que tipo de sequela? A gente não sabe a médio e curto prazo. A curto e médio prazo, a gente vai ter que acompanhar. Das mais graves, surdez, cegueira, convulsões, alguma paralisia cerebral, pode ficar na pessoa, na criança que contrai a meningite. Eu tenho uma parente assim, que deu problema sério de visão, todos os probleminhas. Porque depende muito de onde acomete, né? Então, onde fica a infecção no cérebro. Como ela acomete toda a camada cerebral, ela pode ir entrando ali, né? E vai depender muito, porque é uma evolução muito rápida, tá? Na minha formação, Tamires, eu não minto. Na minha formação, eu vi 2 casos de meningite em crianças. Fatais. Então, a criança chega de manhã, tá bem, com pouco sintoma. É feito a hipótese, então a gente suspeita, isola, inicia o tratamento, que deve ser precoce, principalmente no caso de bacteriana, tá? A gente precisa entrar com antibiótico agressivo logo de cara. E a gente fecha o diagnóstico, a criança evolui mal e em 2 dias evolui muito mal mesmo. Então, é muito rápido, tá? É uma evolução, assim, muito rápida. Agora, vamos imaginar que aconteça o caso, uma criança que está estudando. Porque pode acontecer com qualquer idade. Pode. É criança. Pode acontecer com qualquer idade. E daí acontece, foi constatado meningite, essa criança vai ficar afastada da escola, né? Sim. E vai ficar em casa, em tratamento. Ou ela vai para o hospital e fica no hospital, ela fica internada. Como que é isso todo esse procedimento daí? Isso depende muito da gravidade. No entanto, a maioria das crianças que são diagnosticadas com meningite, por precisar desse isolamento, por precisar de um atendimento mais próximo, então algo mais próximo do hospital, acabam ficando internada. Porque
No caso da bacteriana, o tratamento, na maioria disparada das vezes, é injetável. Então, acaba ficando internado. E como eu te disse, a evolução é muito rápida mesmo, rápida em questão de horas. Então você não vai deixar uma criança que tá bem, a princípio, evoluir, esperar evoluir mal em casa. Então a gente deixa perto dos nossos olhos, vamos dizer assim. É bem interessante tudo isso, né? Quando tem campanha, às vezes os pais não levam, né? As famílias não levam muito a sério, né? Não. Quando começa o surto, daí todos vão. Exato. E aí isso é ruim, porque diante os grandes surtos, prevenção, a procura, é a melhor coisa. As vacinas, elas faltam. Então, por exemplo, aqui na nossa cidade mesmo, semana passada estava faltando vacinas no privado, porque daí buscam qualquer meio, né? Estava faltando. Mas há 2 meses atrás, na campanha da poliomielite, né, menos disso, né, 1 mês praticamente, eles tiveram que jogar estoque fora da vacina. Olha que judiação, gente. São vacinas diferentes, sim, mas toda vacina é importante. Principalmente falando de criança, pessoal. Não esperem o surto acontecer. Então, procurem, mantenham atualizadas a carteirinha do filho de vocês. Isso é muito importante. Você comentou até que às vezes as vacinas não estão, você pega a carteirinha e você observa que não estão atualizadas as vacinas das crianças. Exatamente, exatamente. Isso é uma negligência, né? Negligência, então... Que pena. Falta de informação até um certo ponto, mas a informação ela tá aí, né? A pediatria hoje em dia, ela vem com esse caráter de prevenção. Hoje você não procura mais um pediatra para tratar doença somente, né? Os grandes centros, a nossa cidade, inclusive, já tem esse pensamento, né? Um pouco menor, mas eu espero que isso cresça com o passar do tempo, de buscar um pediatra para prevenção. Eu sempre brinco assim, brinco não, né? Na verdade é uma realidade. Você nunca dá uma vacina para o filho pensando, vou dar, vai que pega, vou ver o que vai dar. Você nunca pensa assim, né? Ninguém tem filho para negócio. Mas você aplicar essa vacina porque é prevenção. Porque é prevenção. É a saúde do meu filho. Eu vou vacinar o meu filho porque eu vou investir em saúde para ele, né? A vacina vai deixar de fazer meu filho pegar? Às vezes não, mas aquele quadro que poderia ser gravíssimo, a criança passa como um quadro leve. Então, previne, salva vidas, previne complicações, né? Que é muito triste você acabar perdendo alguém para meningite, mas é muito triste também você ficar com alguma criança sequelada de meningite. Misericórdia. Né? São tristezas, eu acho que incomparáveis e... Tem como a gente prevenir, né? E tá aí, pessoal. Nosso calendário, ele é muito completo. Os postos de saúde, eles são capacitados, tá? Pra orientar, pra avaliar. É importante que em toda consulta com o pediatra, ele olhe a carteirinha de vacina. Então, quem é meu paciente sabe, eu olho, eu questiono. Semana passada, inclusive, eu peguei 3 carteirinhas de vacinas anotadas com 1 mês pra frente. Então, a criança ia perder 1 mês de vacinação. E eu corrigi, porque são detalhes, né? Mas são detalhes que fazem toda a diferença. Com certeza. Então, gente, preste mais atenção na carteirinha de vacinação de seus filhos para você não chorar amanhã ou depois por negligência. Isso Exatamente. É triste. Exatamente, isso é muito triste. Né? Doutora, eu vou te deixar bem à vontade para você deixar aquele recado especial para todos os pais, principalmente vocês aí que têm as suas crianças pequenas. E se for os avós, preste atenção nos seus netos também. Lembre sempre seus filhos, assim, ó, já vacinou? Tem que vacinar, olha na carteirinha, tem que ajudar. Porque às vezes os pais trabalham fora e esquecem de, né, vistoriar a carteirinha de vacinas dos seus filhos. Exatamente, Tamires. Então, pessoal, vim aqui hoje para a gente conversar principalmente sobre a importância de prevenir e não esperar o surto acontecer, tá? Assim como a vacina da meningite, outras vacinas são disponibilizadas pela carteirinha do SUS e elas são tão importantes quanto... Tá? Mantenha o calendário de vacinas dos seus filhos atualizados, fiquem de olho no sintoma, mantenham-se em observação constante dos filhos de vocês e procurem informação. Esperar a doença acontecer para daí vocês resolverem vacinar talvez não seja a melhor medida. Então, principalmente crianças que têm mais ou menos até 4 anos de idade, confiram as vacinas de vocês, confiram por favor.
tá? A gente teve uma queda brusca na procura de vacinas das crianças nessa pandemia e isso me entristece muito, porque a gente não devia estar falando em vacinação de emergência, né? Nós deveríamos estar falando de vacinação preventiva, como deveria acontecer de fato. Então, não esperem a doença chegar aqui para ver se vai dar certo. Vacinem os filhos de vocês. Verdade. Só deixa eu te fazer uma pergunta em cima disso, já que você está falando de vacina. Pode correr o risco a criança vacinada e ter meningite? Sim, a criança pode contrair, mas pode. Aí é aquele caso. A criança vacinada tem uma chance muito maior ela de manifestar levemente. Um sintoma leve, exatamente. Tá? Um sintoma leve, às vezes até assintomática, tá? Às vezes tem uma febre, vai embora e pode acontecer, mas a criança já está imunizada e protegida. Que é o mais importante. Que é o mais importante. Que Jesus te abençoe grandemente, Amém, doutora. Amém, a todos nós. Muito bom poder te receber sempre por aqui para falar dos nossos bebês. Muito bom poder trazer informação para o público. Eu penso que a nossa parte é orientar, é informar, né? E cabe aos pais trazer para nós a informação de dentro de casa, né? Afinal, quem fica em casa com as crianças são vocês. É, isso é verdade, falou tudo. Eu vou para o comercial e eu volto já já, porque a Valdete Esperandil Cruz estará no programa da Tamires e vamos falar do chá rosa, ok? Volto já. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino à felicidade, a felicidade. Poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios com destino à felicidade. Seja uma Della Rosé e mude o mundo inteiro. Quem disse que você não pode? Que você não é linda? Ou que você não merece? Não desista de lutar. Aqui nós te valorizamos. Você é o motivo de não pararmos. Afinal, somente aqui você entra linda e sai maravilhosa. Della Rosé. Mude o mundo inteiro. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino à felicidade, a felicidade. É poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios, com destino à felicidade.
tudo bem com vocês? Já estou com o Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista e cirurgião. E tem perguntas, muitas perguntas para o doutor. E mandem mais, né? Conforme vai dando o nosso tempo, eu vou trazendo essas dúvidas para o doutor e ele vai respondendo para vocês, tá bom? E muito obrigada pelo carinho e pela atenção que vocês têm com o nosso trabalho, principalmente na saúde de seus olhos. Vem muitos elogios sempre para o Dr. Augusto. Vem muito mais para ele que para mim, né? Mas eu agradeço mesmo assim. Tudo muito bem? Obrigado, gente. Muito obrigado, Tamires. Muito obrigado, pessoal de casa. Eu fico muito feliz com a participação de vocês. E é o que faz a gente voltar. Porque se não tivesse esse carinho, essa reciprocidade... É muito gostoso. Eu acho que não valeria não mais. Não seria interessante? É, não valeria mais a pena a gente estar aqui há tanto tempo, né? Tanto então tempo. Só vale a pena porque vocês estão aí, vocês dão esse feedback. Então... Gente, por favor, continue com esse feedback, continue mandando perguntas. A Tamires faz esse apanhado aí do que ela pega ali de melhor para fazer as perguntas, mas na medida do possível a gente vai respondendo tudo para vocês. E como eu falei, não existe pergunta repetida, não existe... Tudo vale a pena. Só vocês perguntarem, a gente fala tudo de novo sem nenhum problema. É verdade. Nós amamos vocês. Pode continuar, viu? Doutora, eu não sei se eu vou saber interpretar essa pergunta aqui, tá? Da Maria. Eu não vou falar o sobrenome, que não interessa. A pergunta veio. E essa pergunta veio ontem pra gente. A Maria. Tenho tração vitreoretina macular, é isso? É isso? Isso mesmo. O tratamento é somente cirúrgico, doutor Augusto? Ó, existem vários tipos de tração vitreoretiniana. Existem trações... que quando são leves e ainda não estão causando alteração da mácula, a gente pode esperar, aguardar para ver se ela se desfaz. Existem trações que fazem um buraco. Geralmente essa tração é uma tração da membrana limitante interna, daí ela faz um buraco macular. Essa não tem jeito, tem que ser operada. Mas quando é a tração vitreoretiniana pegando só a mácula, ela causa um espessamento da mácula e dependendo da espessura dessa tração, do tanto do vítreo que está ligado à retina, às vezes, em alguns casos, ela pode evoluir para se soltar sozinha. Mas quem vai saber avaliar isso melhor é o oftalmologista, especialmente os especialistas em retina que fazem esse tipo de cirurgia, tá? Então aqui na clínica a gente tem o Dr. Paulo que faz esse tipo de cirurgia. Se você quiser, qualquer oftalmologista pode olhar esse exame e dar uma impressão, mesmo que ele não seja cirurgião da retina, ele pode dar uma impressão, não, esse aqui é um dos que pode descolar. Então conversa com alguém que você confie, tá? E ele vai te dar a melhor opção aí no teu caso. Muitas vezes é necessário realmente a cirurgia, especialmente se a tua visão já estiver baixando por causa dessa tração vitreoretiniana. Ótimo. O Paulo pergunta, vou fazer cirurgia de pterígio? E o senhor ajudou muito, porque o medo sempre é maior. Mas eu quero saber do senhor quanto tempo depois da cirurgia eu posso voltar a ter relação sexual. Isso já veio, né? Quanto tempo eu posso voltar a fazer neném? A primeira pergunta é quanto tempo eu posso beber. A segunda é quanto tempo eu posso voltar a ter relação. Olha, gente, depende muito da cirurgia que for realizada, tá? Na maioria das cirurgias de pterígio externa, se não tiver muito sangramento, se não tiver muita inflamação, há 3 a 4 dias você já está liberado, tá? Não posso fazer esforço nenhum? Nos primeiros dias, fazer esforço pode fazer com que o olho fique mais hiperemiado, mais injetado, né? Então, nos primeiros dias, eu desaconselharia. Mas, como eu falei, depende muito da técnica e do resultado pós-operatório. Às vezes, durante a cirurgia, a gente acha que vai ser uma cirurgia tranquila e a inflamação que ocorre no primeiro dia é maior do que a gente imagina. Então, você vai fazer a cirurgia num dia, provavelmente no segundo dia você vai voltar com o seu oftalmologista e ele vai te dizer se está bem ou não. Então, o período geralmente é bem curto, tá? É claro, o incômodo da cirurgia, dependendo da técnica, pode demorar até 10 a 15 dias para zerar. Né? Mas isso não vai impedir ninguém de ter a relação. Pode misturar a dor ali com o clima e às vezes não dá o clima. Depende. Vai ter um certo incômodo, dependendo da técnica, mas aí depende de como você estiver se sentindo confortável. Se estiver com vontade, é porque deve estar confortável. Aí está a resposta para você, Paulo. Doutor Augusto, o olho fica inchado quando a gente faz cirurgia de catarata? Não é para ficar nada inchado. Hoje em dia, a cirurgia de catarata... Na cirurgia de pterígio, ela é uma cirurgia que causa mais edema, mais inflamação do que a cirurgia de catarata. Ela fica então, inchadinha? Então, na cirurgia de pterígio, a gente espera algum edema e algum inchaço, pelo menos nos primeiros 3 dias.
Já na cirurgia de catarata, a gente não espera esse edema, tá? Esse edema até é um indicativo de que, peraí, talvez tenha mais inflamação do que a gente espera. Então, não é para ter edema na cirurgia de catarata. A menos que a técnica seja uma técnica ainda que use injeção retrobulbar, que a injeção retrobulbar causa inchaço. Então, existem pessoas que fazem a cirurgia de catarata com uma anestesia atrás do olho. E existem casos em que essa injeção está indicada. Às vezes, uma catarata muito dura, muito avançada. Paciente que não é bom esperar muito. É, um paciente mais inquieto. Então, existem pacientes em que a gente faz essa injeção. E daí, nesses casos, a gente espera um edema, sim, do pós-operatório. Mas uma cirurgia comum do paciente mais jovem, de jeito nenhum. Nenhum edema, nem hiperemia, nem olho vermelho, a gente não espera. Das duas cirurgias, pterígio e catarata, qual que é mais invasiva? A mais invasiva é a catarata. Qual que é a mais sofrida? É o pterígio. O pterígio... Toda cirurgia de superfície, quando a gente mexe na superfície do olho, gera dor e incômodo. Porque pterígio é aquela carninha que Isso. Nós falamos, aquela pelezinha que cresce em cima do olho. Então, muita gente acha que é catarata. A gente vai tirar essa pelezinha e a gente vai tirar a primeira pelezinha de cima do olho. É raspado? A gente vai raspar essa primeira pele. Quando a gente raspa a córnea, a gente estimula a inervação dolorosa da córnea. Então fica raspando, fica doloroso. Já quando a gente faz a cirurgia de catarata, a gente faz uma incisão, é um risquinho. Então a gente não estimula essas terminações nervosas que causam a dor. Dentro do olho, as terminações nervosas são bem menos, sensíveis. Então só quem tem inervação dentro do olho é a íris, é o colorido do olho. Como a gente faz com a pupila dilatada, essa íris não vai ter nenhum toque, nenhum trauma. Então depois da cirurgia, essa íris vai fechar e vai ficar tudo tranquilo. Então o paciente não vai sentir dor. Agora já no pterígio, que a gente vai desepitelizar a córnea, essa desepitelização é bem incômoda nos primeiros dias. Então, quem é mais invasivo? Catarata. Quem é mais incômodo? Pterígio. Interessante isso, né? Agora, cirurgia de catarata, eu sempre vou falar. Sempre que vocês perguntarem alguma coisa para o Dr. Augusto a respeito, eu posso falar, a minha foi 10, foi excelente, maravilhoso. E você me consultou, falou que está, meu olho está ótimo, né? Exatamente. Ele falou, Tamires, o teu olho está lindo. Maravilha. Eu coloquei a lente intraocular. E essa lente, nossa, eu olhando... Importada. Tá zero. Parece que foi posta ontem. É verdade, não mas não foi olha, tão ontem, foi um pouquinho mais de ontem. É, pra falar bem a verdade, isso daí deve estar fazendo em 6, 7 anos, né? 7 anos. Por aí, gente, estou perfeita. Estou bem. Enxergo até aquilo que não deve. Eu sempre falo isso. Isso é uma pergunta que o pessoal faz. Mas e meu grau vai mudar? Normalmente, até os 40 anos, o que altera o grau da pessoa é a córnea. É a primeira parte. Depois dos 40 anos, essa córnea ela vem endurecendo desde que nasceu até os 40 anos. Depois dos 40 anos, o olho mais ou menos não muda mais de formato. Quem começa a mudar de formato é o cristalino, uhum. Que é o que nós vamos retirar durante a cirurgia de catarata. Então, nos pacientes que a gente opera de catarata, eles têm uma estabilidade do grau geralmente gigantesca. Geralmente não muda mais o grau. A gente opera e 10, 12, 13, 14, 15 anos depois, o meu acompanhamento... desde que eu me formei, de 17, 18 anos. Então, esses pacientes que eu operei lá atrás, até hoje, eles mantêm uma estabilidade refracional bem interessante, tá? Então, assim, dificilmente muda o grau depois da cirurgia de catarata. Muito dificilmente. Ah, eu estou muito bem, graças a Deus. Muito bem mesmo. Já que nós estamos falando de pterígio, tem mais uma. Se eu não operar o pterígio, se eu não operar, é perigoso? O que que acontece? Olha, o pterígio é aquela pele. Que tem gente que tem medo, hein? E ela vem recobrindo, né? Do cantinho, geralmente do canto nasal, ela vai subindo, né? E indo para temporal. Ela vai subindo. Ela cobre o olho? Ela cobre. Ela vai atravessando. É claro que você não vai dormir e acordar com o olho coberto. Sim, sim. Isso é resultado de anos de evolução. Só que se o pterígio chega próximo da menina do olho, da pupila. Central, gente. Isso, desse pretinho do olho ali. Ele vai formar uma mancha. E daí você vai começar a ver a imagem com um borrão. E daí mesmo que eu opere, que eu tire aquele pterígio, ficam marcas no estroma da córnea. Então se você deixar chegar na pupila, você vai ter um prejuízo visual que não vai ser mais recuperado. Poxa vida. Então você tem que operar antes de chegar na pupila. Mas eu já operei um paciente que tinha atravessado a pupila. Os dois olhos. Mas daí é muito mais sofrido também. Muito mais sofrido. Mais e dor. Assim... Ele, quantos anos ele ficou cego para chegar naquele ponto?
estava cego, ele só via o clarão em cima e embaixo. Muito de idade, não? Não era tão de idade, mas ele morava no sítio, tinha dificuldade de acesso, foi uma cirurgia que eu fiz ainda na residência lá, quando eu estava em Londrina, e ele tinha os dois olhos cobertos pelo pterígio. Foi o caso mais grave que eu vi. E a gente retirou os pterígios. É engraçado que eu tirei o primeiro, daí no outro dia ele já veio de óculos escuros. Tá vendo tudo? Mas há muitos anos que eu não me enxergava. Então existem pessoas que chegam, por causa do medo, a esse extremo. Nossa, gente, preste atenção, hein? Sempre são dicas importantes. Eu sempre usei lente de contato, doutor Augusto, mas com pterígio não está dando. Por quê? Se a pelezinha está crescendo, como que a exatamente. Lente de contato vai ficar? E a lente de contato, ela vai comprimir a pele. E daí aquela pele, se você comprime ela, ela inflama. Então, às vezes, a gente precisa operar o pterígio para você voltar a adaptar a lente de contato. Existem pacientes que nem têm o pterígio, eles têm uma pinguécula, tem uma elevação da conjuntiva e o fato da lente apertar aquela pinguécula já causa inflamação. Às vezes, a gente tem que operar uma pinguécula para o paciente poder se adaptar com a lente de contato. Que nome interessante isso. Pinguécula quando a conjuntiva começa a ficar espessada, antes de subir em cima do olho. Se olhar, a maioria das pessoas, a partir dos 40 anos, se você reparar bem, ela vai ter um pontinho amareladinho na conjuntiva, na parte nasal, aquilo ali é uma pinguécula. Mas isso é só visível para você, né? A maioria das pessoas, se você aproximar bem, olhar bem olho no olho... Não olhe muito no olho dos outros. Não precisa chegar tão perto. Não precisa tantos detalhes assim. Doutor, aqui diz que genipapo, compressa de genipapo é muito bom para pterígio. Eu já falei isso, olha, do genipapo eu não sei o quanto arde, mas do mel de jataí, se alguém falar para vocês, pinga o mel de jataí que ele sara. Ele sempre fala você isso. Você já briga com a pessoa que isso não é amigo, gente. Amigo que é amigo não pede para ninguém pingar mel de jataí. Essa eu acho que é a pior pegadinha que existe. Mel de jataí no olho arde pra queima. Caramba. Ele arde tanto que tem gente que melhora. Eu acho que melhora de raiva. Não façam isso, gente. Contraindicação. Não, e tem colírios hoje em dia. Eu acho que... Tem uma história interessante que lá a medicina antigamente ela era feita assim, de ervas. E era uma coisa bem mais natural. E que a indústria farmacêutica foi a principal propagadora dessa ideia de que a gente não devia usar... E que a gente acabou esquecendo de como tratar com essas coisas provindas da terra. Que a gente acabou perdendo essa parte da medicina, né? E sim, pode ser que isso seja verdade. Mas aquela também era uma época em que a gente não tinha a ciência para fazer comprovação, para testar teorias e para ver como se trata. Então assim, gente, existem medicações que funcionam nessa in natura? Existem várias, especialmente a gente sabe que o poder da alimentação, minha esposa agora é nutricionista. Verdade, a Nath. Beijo, e Nath. Ela fala muito sobre isso, do poder da alimentação, das plantas e tudo mais. Mas, gente, dentro da medicina, a gente tem que fazer tratamentos baseados em evidência. Uhum. Então, todo mundo viu sobre vacinas e tudo mais, que a gente tenta comprovar a eficácia. Como que a gente vai comprovar a eficácia nessas plantas? Tá? E daí, se funciona ou não, como que a gente vai fazer um tratamento baseado nisso? Então, gente, nunca você vai ver um oftalmologista, passa planta de não sei o quê. Por quê? Porque se a gente fizer isso, a gente não vai ter uma comprovação científica do nosso tratamento. Então, o mais natural que eu passo é compressa quente e compressa fria. Isso é bom. Bom, o doutor Augusto já respondeu essas perguntas, mas tem uma pergunta... que eu acho que, como nós estamos começando já o tempo mais quente e tudo, que é a conjuntivite. E daí, doutor, o que fazer? Já que você falou das compressas, aí, o que compressa daria para fazer para dar uma melhorada? Na conjuntivite, gente, o segredo, se você quiser tentar um tratamento antes, é a limpeza. É a limpeza repetida, lavar com soro fisiológico, lavar, limpar os olhos, ela pode sarar por conta da sua imunidade, tá? Mas... a maioria das conjuntivites que eu tenho pego ultimamente, elas são bem persistentes. É aquela que enche o olho, que dá aquele tipo, aquela secreção, secreção abundante, né? E incômodo, sensação dói. De areia. Tem algumas pessoas que acham que caiu alguma coisa no olho, de tão incômodo que é essa sensação de areia. Que não consegue ficar sem óculos escuros. Então, compressas, limpeza, funcionam? Compressas frias e limpezas, funcionam. Mas, se você passa 3 ou 4 dias sem a melhora dos sintomas... Vem para o oftalmologista.
Lembra melhor, a gente passar um tratamento caminho. Correto. Porque tem conjuntivites, ultimamente está bem difícil de tratá-las. Eu acho que tem bastante relação com a diminuição do lavar das mãos, né? É. A gente estava bem viciadinho em lavar as mãos, agora de todo vai mundo relaxando, né? Uma relaxadinha. Vai relaxando, vai aparecendo. E as conjuntivites deram uma aumentadinha. Verdade. Bom, aqui vem um elogio até, né? Pessoa que segue a gente pelo YouTube, que é Maria Matias de Santos, São Paulo. Ela mora pertinho da praia. É, ótima entrevista, Tamires. E que médico dedicado é esse, doutor Augusto? É verdade, até eu respondi lá para ela. É verdade, ele é bem dedicado. Eu gosto muito do que eu faço, então a dedicação não é nada, não é nenhum sacrifício para mim. E aí a oftalmologia ela dá bastante oportunidade para a gente. Hoje em dia, com a internet, o estudo ficou muito mais fácil. Então é bem interessante. É bem interessante ser médico nessa época atual. Verdade. Então, hoje em dia, é muito mais fácil da gente conseguir correr atrás do conhecimento. E é bem gratificante a gente poder tratar os pacientes de uma... Como eu falei, quando a gente consegue tratar o paciente aqui em Moarama, do jeito que ele seria tratado lá em Washington, lá em Nova York, a gente consegue dar o mesmo tratamento, usar os mesmos aparelhos, fazer a mesma cirurgia. Verdade. Então, isso é bem gratificante. Agora, temos que mandar um recadinho para ela também, né? Porque ela mora numa cidade litorânea, né? Na praia. Na praia. Ela tem que ter os cuidados redobrados também. Principalmente agora nessa época de conjuntivite, gente, lavar os olhos, evitar usar lentes de contato na piscina, tá? Piscina, mar, então nem pensar, gente. Muito cuidado com o mar. Evitar ficar com os olhos abertos no mar também. A gente sabe que tem alguns mares, principalmente em algumas praias brasileiras, que tem o mar um pouquinho mais contaminado. Então evitar esse contato da água com os olhos. E se entrar em contato, lavar bem os olhos para evitar uma conjuntivite química ou bacteriana. E óculos escuros, muito importante, principalmente nas áreas de sol, especialmente no local de areia ou com água para fazer o reflexo, que daí a gente tem essa reflexão solar dobrando a potência dos raios ultravioleta, o que pode piorar os problemas oculares. Então, óculos escuros, muito importante, bem fechadinho, para não ter nenhum reflexo da luz. Como você fala, usando óculos escuros, né? No sol, vai evitar o pterígio, né? E vai evitar pterígio, vai evitar catarata, vai evitar problemas de retina. E, gente, dê importância para o óculos escuro. Muita gente fala assim, eu não uso, não gosto, não consigo me adaptar. Mas é importante. Se você se preocupa de usar um filtro solar, se preocupe de usar um óculos escuro também. Proteger seus olhos e tenha proteção da pele também. Doutor, chegamos ao final de mais um bate-papo na saúde dos seus olhos. Muito obrigada, que Deus abençoe. Obrigado, Tamisa. Até mais, Tamisa. Até o nosso próximo programa. É isso aí, pessoal. Agora eu vou para o nosso comercial. Até daqui a pouquinho. Tchau, tchau. Em vez de ficar sonhando com dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino a felicidade é poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi, economize todo mês e concorra a milhões em prêmios, com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? Isso mesmo, Tamires. Nós estamos aqui e hoje eu quero dar a dica para vocês do que vai ser a nossa Black Friday. Aqui na Casa Matos nós já temos muitos produtos em promoção que nós vamos deixar correr aí por todo o mês de novembro. Vai ser quase que uma Black November. Então, olha só, os preços estão assim imbatíveis. Se você estava esperando uma oportunidade para fazer aquela comprinha com os preços ótimos daquilo que você tanto queria, agora você vai ter a oportunidade de vir para a nossa loja e aproveitar essas promoções. Olha só, um exemplo, esse conjunto nosso de malha antes estava por R$ 210,00 e agora na promoção da Black você compra por R$ 168,00. Nós temos esse outro conjunto aqui, uma outra opção, que antes era R$ 284,00 e agora você pode comprar por R$ 227,00.
Temos vários produtos aqui nessa gôndola também, que estão na promoção da Black. Tudo aqui agora é promoção, tá, gente? Se você vier comprar à vista ou a prazo, o nosso preço é o mesmo. Você vai ter produtos aí diversos, com vários preços de desconto. Esses daqui com 20% de desconto, olha, para você comprar no prazo. Nós temos aqui também a nossa promoção de calça jeans, que é muito aguardado, todo mundo esperando, calça jeans com estreche, que nós vamos estar aqui na promoção com 20% de desconto. Temos os shortzinhos aqui de sarja, também coloridos, da cor que todo mundo gosta de usar agora nesse verão. As bermudinhas, olha só, uma bermudinha super bacana aqui, são artigos femininos, tá? Agora eu estou mostrando para você só o que vai rolar de promoção de artigos femininos. A nossa Black Friday, na verdade, nós queremos dar a oportunidade de você poder comprar aí durante o mês todo de novembro. Olha só, esse shortzinho também na promoção, por R$135,00, agora está por R$108,00, então aproveite, vem aqui para a nossa loja. O mês todo nós vamos estar com super promoções em vários artigos. Você conhece a nossa loja, sabe que nós temos artigos masculinos que também vão estar na promoção, as lingeries. Então, se você gostou dessa ideia, continue nos seguindo que nós vamos estar sempre levando dicas para você e os artigos que vão estar aí com os preços bem bacana para você aproveitar durante todo esse mês de novembro. Porque hoje nós vamos fazer este prato maravilhoso. Você nunca comeu almôndegas igual a estas que eu vou fazer no dia de hoje. Carne moída, queijo, mandioca, uma delícia, creme de mandioca. Ah, e para ajudar um pouquinho, eu fiz mandioca à milanesa para vocês também, para completar esse prato maravilhoso. Então, vamos à nossa receita no dia de hoje? Tudo bem com vocês? Eu já estou na minha cozinha esperando por vocês, porque hoje nós temos uma culinária deliciosa, muito gostosa. Eu acho que você nunca comeu igual, viu? Almôndegas. Mas na minha almôndegas, o que que eu faço? Vai carne, eu já temperei, gente, já adiantei umas coisas aqui, porque o nosso tempo não é tão longo. Você tempera bem a carne moída com todos os temperos que você quiser. Daí você coloca na sua mão, você coloca queijo e você coloca mandioca. Sim, mandioca triturada. Você faz um creme da mandioca e a nossa mandioca aqui cozinhou muito bem no dia de hoje. Bom, eu vou fazendo e vou falando para vocês mais ou menos. A mandioca você sabe que cozinha na água com sal e Zé Fini. Está pronta. A nossa aqui cozinhou bem. Então, eu já adiantei aqui uns bolinhos, tá? Aqui estão prontinhos, se não demora muito. Bem temperadinhos. Eu coloquei 300 gramas de carne moída. Coloquei meia cebola de cabeça grande. Você pode colocar uma média, bem trituradinha. 3 dentes de alho, bem cortadinho, miudinho. Pimenta, sal e pimenta. Eu coloquei a pimenta que eu gosto muito, que é a calabresa. Mas você pode colocar uma outra pimenta se você quiser. Também se não quiser, não precisa pôr. Eu coloquei uma gema, só uma gema, sem a clara também. Então, eu vou fazer aqui, eu vou explicar para você como que eu fiz. É meio chatinho, viu? Então, como eu já dei uma adiantada aqui, a nossa carne moída já está bem temperadinha. Você vai pegar uma quantidade de carne, tá? Você vai pôr aqui na sua mão. O óleo já está aquecendo. Isso aqui fica uma delícia, vocês vão adorar. Então, você faz isso aqui, né, na sua mão, ok? Daí, você vai colocar esse filetinho aqui de queijo, você vai colocar aqui dentro, ok? E você vai colocar dentro um pouquinho de creme de mandioca. E essa mandioca ficou muito gostosa. Sabe o que que eu fiz?
Cozinhei a mandioca bem cozidinha. Olha só que maravilha. Olha, gente. Tá? Daí você fecha bem. Bem fechadinho. Ok? Vamos colocar aqui. Eu cozinhei a mandioca, triturei ela e coloquei uma colher de manteiga. Ok? Uma colher de manteiga. Daí fica bem aveludada, sabe? A mandioca. Bem gostoso mesmo. Então, aqui nós vamos fazer esse buraquinho aqui. Vamos colocar um filetinho de queijo. Delícia. Você nunca comeu isso? Gente, eu falo que isso aqui é um prato completo, né? Porque a mandioca é um tubérculo e a mandioca, ela sustenta. É muito bom. Então, aqui, agora você puxa. Se caso você puxar aqui e não der certo a carne, o que você vai fazer? Um pouquinho de carne aqui em cima e você vai cobrir bem, ok? Olha que maravilha. E torcer para o queijo não estourar também. Bom, eu já coloquei o óleo aqui para aquecer, mas eu vou aumentar aqui o óleo enquanto eu termino de fazer isso aqui. Isso aqui. Eu deixei o queijo para o lado de cá, ficou difícil. Vamos fazer um rolinho do nosso queijo mussarela. Estou usando mussarela. Temperatura ambiente de preferência, tá? Tudo. Aqui eu coloquei cebolinha verde também. É bem gostoso. Agora você puxa pra cá, puxa aqui, puxa pra cá e você faz o bolinho. Gente, tem pessoas aí perguntando pra mim dos sequilhos de fubá. Então, a qualquer momento, nós estaremos fazendo sequilhos de fubá para vocês, sem glúten, sem lactose, tá? É uma receita que eu desenvolvi, na verdade, e que deu muito certo, é bem crocante mesmo. Aqui está. Aqui, vai ficar meio, esse aqui vai ficar meio grandinho, mas a gente vai fazer só um aqui. Porque senão vai ser dois pequenos. Eu sempre falo que o último da massa, quando você faz alguma coisa em massa, você... O grande sempre é o meu, o último. Ninguém pega, porque senão eu brigo. Gulosa é gulosa, né? Aqui é nosso creme de mandioca. Olha, eu comprei essa mandioca e fiquei com muito medo, porque diz que a mandioca ela não cozinha bem, né? No inverno. Mas tudo bem que já passou o nosso frio. Mas a mandioca que eu comprei cozinha muito bem mesmo. Bom, aqui, deixa eu pegar todo esse temperinho aqui, colocar aqui. Vamos tirar esse de cena e vamos fazer o seguinte. Vamos passar aqui. Aqui. Vamos colocar aqui. E vai assim até o fim, tá? Então, o que que eu já estou fazendo? Passa no ovo e na farinha de rosca, tá? Farinha de pão que a gente fala, né? E vamos indo. E passa. E vamos fritando. Então, o segredo é isso. Você fez o bolinho, fez as almôndegas... Você passa no ovo e passa na farinha de rosca. Não tem erro, gente. É bem, bem interessante mesmo essa receita. Uma receita, eu falo que ela é uma refeição, porque tem a mandioca, né? Tem o queijo, e tem o tubérculo, tem a proteína da carne. E óleo bem limpinho, tá? Porque se você faz num óleo... que já está ranço, um óleo velho, não fica legal. Então vai assim, até o final, frita tudo.
fritinho. Vamos colocar no papel toalha. Deixa ficar bem fritinho. O queijinho tá querendo sair, mas ele tá proibido. Aqui. Assim. Olha só o queijinho fazendo fio. Bom. Aqui estão as almôndegas. Agora eu vou fazer uma mandioca à milanesa para completar o nosso prato. Bom, pessoal, o negócio é o seguinte. Aqui sobrou um pouquinho de ovo onde eu passei as almôndegas. Lembram? Eu quebrei mais um ovo aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma massinha. Eu vou fazer uma massinha aqui, bem rapidinho. Eu vou fritar a mandioca na mesma gordura das almôndegas. Não precisa ser diferente, mas se você quiser mudar, fica tranquilo, ok? Então você vai mexer bem isso aqui. Vai colocar um pouquinho de sal. Mexe bem mexidinho. Eu vou colocar um pouquinho de água nessa massinha porque ela tem que ficar mais macia, tá? Então você faz isso aqui. Ovo, trigo, cebolinha e um pouquinho de pimenta. Eu gosto muito de pimenta. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui. Eu fiz, então, essa massinha. 2 ovos, 3 colheres de farinha de trigo e sal, cebolinha verde e pimenta. Como você quiser. Se você não quiser também, tudo bem, tranquilo. Não precisa fazer. Eu gosto muito dessa mandioca. Isso aqui é tradição na família. Então coloca aqui, porque daqui já vai para a frigideira. A gordura está quente. Olha que espetáculo que fica. Agora vamos aumentar o fogo e vamos colocar a nossa mandioquinha. A nossa mandioca milanesa está prontinha, tá? Agora, vou colocar no papel para tirar um pouquinho da gordura, né? Agora vou experimentar. É a hora mais especial da nossa cozinha. É a hora que a gente vai experimentar a nossa culinária. Eu vou pegar um pedacinho só. Vou pegar uma almôndega, ok? A mandioca milanesa, eu sei que ela fica boa porque a gente já faz há muitos anos. Hum.
Delícia. O bolinho, as almôndegas, super cheirosas, porque elas estão bem perfumadas, porque eu temperei umas 3 horas antes. Para pensar num prato delicioso. É esse aqui que nós estamos levando até vocês com muito amor e com muito carinho. Faça em casa. Eu tenho certeza que a família vai adorar. Eu volto numa próxima oportunidade com mais uma edição do programa da Tamires, somente para vocês. Tchau, tchau e que Jesus abençoe a todos.